E aí galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo de como instalar módulo de som automotivo. Primeiramente você vai reconhecer, né, o seu módulo. Aqui, como vocês podem ver, deixa eu dar um foco. Aqui, essas duas entradas aqui são as RCA que você vai puxar do rádio. Então essa WIN e essa WIN são uma e duas. Essa volt aqui, se caso você for ligar algum módulo, aí você conecta aqui que vai sair a saída. Aqui é o crossover. E aqui, ó, aqui positivo da bateria, que você vai puxar do positivo. O remote, que é o fio da antena do rádio, fiozinho azul. E GND é o fio terra, que você vai colocar na lata do carro. Aqui são positivo e negativo, que são as saídas. Aqui a gente tem uma, duas, três, quatro saídas. Como o módulo é de 800, então são 200 de saída, 200, 200 e 200. E tem a ligação em bridge, que você faz de duas saídas, uma. Aqui cada saída aqui é de 200. Então se você fazer em bridge, fica uma saída de 400. Se você tem dois alto-falantes de 400, você faz ligação em bridge e coloca um alto-falante aqui e outro alto-falante aqui. Videozinho rápido aí. Para quem tá com dúvidas ainda pode deixar nos comentários. E é isso, galera.